Vamos para a fogueira de Xangô. Autor Domingos Sérgio. Junho de 2022. Vamos para a fogueira de Xangô. Caô, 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 cabecilé. Vamos para a fogueira de Xangô. Caô, caô, cabecilé. Vamos pra fogueira de Xangô. Caô, caô, cabecilé. Opa, chorou, amidaru. O povo já chegou. Caô, os obá de Xangô. Caô, cabecilé. Caô, caô, cabecilé. O pai Gildo de Ogum. Chegou, chegou, o pai Gildo de Ogum. Chegou, o pai Gildo de Ogum. Chegou, Ogum já. Chegou, o pai Gildo de Ogum. Chegou, Ogum já. Chegou, tudo. Xangô, Obá tá lá, Obá Nigé. Nanã, Burucu, Obá Luaí também tá aí. O povo do axé foi chegando, cadê Oiá? Chegou Xangô, o professor Cláudio já chegou. Chegou Xangô, chegou, o Nandamburucu, Obá, Oiá. Chegou, Obá Luaí, Atotô, e Nanã, Burucu, o povo do axé, todo tá aí. Oiá, Oiá Matamba, o povo todo vai chegando pro axé. A fogueira de Xangô, a fogueira de Oiá, a fogueira é do povo do axé. A fogueira é de todo o Brasil, de todo o planeta, de todos os seres humanos, pela justiça social, igualdade, liberdade, fraternidade. Cadê a justiça social? Falou, meu povo do axé. Autor Domingos Sérgio, AMA, Associação de Música Arranjadores e Regentes.